Olha meu povo, olha só pessoal, estamos de volta e dessa vez no Hospital Geral da Cidade de Pedreiras. Meu povo, ó, muitas falando aí que o Hospital Geral de Pedreiras ia ganhar uma nova recepção com mais conforto, mais qualidade aí. Nosso equipe veio aqui para saber um pouquinho dessa reforma, viu meu povo? Ó, por aqui na placa a gente já vê, no grupo WhatsApp tava dizendo que era a nova recepção do hospital. Já aqui na placa, ó, é contratação de empresa especializada na prestação de serviço de forma contínua de serviço de engenharia na execução de manutenção predial do Hospital Municipal Geral e Maternidade de Pedreira. Ou seja, aqui na placa diz que a manutenção do hospital, no grupo do WhatsApp, será que é a recepção nova. Eu não sei quem acreditar, né, rapaz? Mas eu acredito que seja mesmo aí a nova recepção do Hospital Geral aqui da cidade de Pedreira, viu? Essa obra aqui, ó. Foi contratado pela empresa Castelo Branco Empreendimentos, Eireli, viu? No valor de R$ 458.981,37 Até os centavos tem aqui na placa, viu? E, meu povo, tá caro, viu? Uma recepção no valor de quase meio milhão de reais Não é possível, viu? Ó, oh, com meio milhão de reais faz tanta coisa, meu povo Tanta cor que vocês nem imaginam, viu? E aí, meu povo, vale lembrar Que uma das promessas de campanha da prefeita Vanessa Maia foi aí a construção de um hospital geral novo para a população de Pedreiras, viu? E como eu não gosto de mentira, vou deixar o fly na tela para vocês verem aí. Que foi uma das promessas de campanha aí quando ela pediu voto Dizendo que ia fazer um hospital novo aqui para a população de Pedreiras, viu? Foi prometido igual o bairro Maria Rita, que disseram que ia fazer aí 120 dias até hoje, nunca fez, viu? Então tá aqui, ó. Hospital Geral de Pedreiras vai ganhar uma nova recepção aí, ó. Essa licitação em quase meio milhão de reais. Num prédio velho e alugado, né, meu povo? Rapaz, agora é bom demais. Eu queria era alugar minha casa para prefeitura de pedreiras. Que era pra eles reformarem todinha aí, depois de quatro anos embora, eu ficar com a reforma lá para mim, viu? Porque não é possível. É só reformando aí, né, rapaz? É, prédio velho aí, prédio alugado aí, podendo fazer a contratação de um prédio novo, a sede própria aí, né, rapaz? O hospital próprio aí para a cidade de pedreiras. Foi uma promessa de campanha, né, bom? Mas como um bom jornalista que a gente é, né, Leandro Zebra? Que a gente vem aqui mostrar aqui. Mais uma obra da Prefeitura de Pedreiras, ó. Que vai ser entregue. Ó, que nem é mentira a minha, não. Vai ser. Ó, iniciou dia 27 de 12, vai ser entregue dia 27 de abril de 2023. Aniversário da cidade de Pedreiras, rapaz. Olha aí. Rapaz, política é bicho inteligente, né, rapaz? Nessa da cidade. Vamos botar pra inaugurar logo o aniversário, que vai que é mais um presente aí, ó. Então, meu povo. A da cidade você já tem um presente garantido, que é a reforma do prédio alugado aqui do Hospital Geral de Pedreiras, viu? Esse é o Repórter do Povo da cidade de Pedreiras para o programa Acontece Mearim. Com você, Estudando. Leandro!